uma bundinha. Pra aprender. Não dá pra pintar, mano. Por que eu tô apanhando? Ô louco, você tava indo nele, velho. Morri? Ah, eu não quero morrer agora. Puta que pariu! Mano, não, tá brincando comigo. Não tô vendo nada, eu não tô vendo nada. Obrigado, Shabiri. Você é foda, velho. Obrigado, Shabiri. Eu não tava enxergando nada, Shabiri. Cara, eu acho que não dá pra pintar, velho. Pelo que eu sei, não dá pra pintar nada. Você só pode colocar, tipo... Você pode equipar uma armadura e usar outra de cosmético por cima, né? É isso que eu entendi que dá pra fazer. É, prepara pra flashbang. Flashbang. Prepara. Ué, não era pra estar o... Ah, é aqui na frente. Pelo que eu entendi, sim, Anthony, mas eu nunca tentei não, velho. Tem que fazer a missão do ratinho lá, Bog, acho que é o nome dele, né? Não lembro o nome dele. Vamos ver como é que vai estar o dano a princípio. Provavelmente uma bosta, né? Que eu, esse boss aqui não dá, velho. No melhor boss luta, só que não. Ah, sim, com certeza. Essa é a melhor e depois vem a pior, isso eu concordo. Eu ainda acho que a primeira fase tinha que ser o Radagon e a segunda tinha que ser a Marika, mas... Quem sou eu, né? Exatamente, Marika de dia e a Radagon de noite. O cara teve filho com ele mesmo? Ele é uma minhoca, pô. Reprodução assexuada. Eu não lembro nada, sou moveset, Radagon. Acabou meu jogo. Que momento vai acabar meu jogo? Ah, o dano até que tá ok, velho. Só precisa deixar de ser ruim agora. Eu fiquei em choque totalmente, velho. Morri.
fiquei em choque 100%. Caralho, precisamos humilhar também, né? O dano tá ok, né? Eu achei que a gente dava pouco dano, velho. Agora sim, a fera não tem dano pra matar ela, então provavelmente vou ter que invocar o jogador. Mas por hora vamos tentar os fantasminhas, né? Porque fantasminha camarada é nice. Tipo, aqui acho que a gente pode colocar arqueira. A arqueira na Elden Beast também faria um estrago. Flashbang! Mano, pra quê? Eu espero muito que eles mudem isso no futuro, velho. Não precisa disso aqui, velho. Eu botaria um modo só pra tirar essa tela branca do final. Não é tão bom assim, Radagon. É um fracassado. Oh, fuck me. Bloqueando pro lado errado, amigo. Arqueiro tá atrás de você. Maldito ninja da aldeia da folha. Radagon, seu amigo no Vasco. Filho da puta! Cheater! Boa, moleque louco, isso aí. Bom, eu posso dizer pelo menos que nessa vez eu consegui matar o Radagon, porque na outra eu consegui matar nem essa fase dele, velho. Agora que eu matei ele, eu posso invocar o jogador. É, foi uma trocação franca de porrada ali, viu? Pior boss fight do jogo já inventada por toda a humanidade, já feita desde os primórdios das cavernas. Essa boss fight é horrível. Quem falar que gosta dessa boss fight, eu vou dar ban. Ah, eu tô ligado que eu tava dando um pouco de dano por causa disso, velho. Literalmente dando dano sagrado em um deus, velho. É complicado, né? Mas é a build, então não tinha o que fazer. Ban no zoom, por favor. Pegadinha. É, linda é por causa da música, o bicho, a ambientação. Mas essa boss fight é chata, você fica correndo, velho. Você não tem cavalo. O Torrent fala, eu vou te ajudar até o final, amigo. Aí chega no final e fala, foda-se, eu vou te ajudar. Essa boss fight ela foi feita pra ter o Torrent. Eu não sei por que não tem. Pega. Pegue o bombo, pegue o bombo, pegue o bombo. Peguem o bombo agora! Prendam, segurem, agarrem, capturem! Peguem o bombo agora! Fatality? Ah, onde o bicho tá? Walking Simulator. Walking Simulator.
caralho, não é. Ih, cara, tava chegando outra magia. Fudeu. Bloqueei ainda também. Isso não é tão bom assim, Alien Beast. Você pode parar quieto por 2 segundos, cara. Será que você pode parar só por 5 minutos? Dinossauro do inferno. É, eu morri 100%. Tava com o frasco errado na mão ainda. Porra, pegou, velho. Ah, esse aqui a gente tem que pular, né? O ataque. Eu achei que não tinha alcance. Morri? Não, tô vivo. Colocação franca aqui, velho. Essa boss fight aqui, sem dano sagrado, já consigo passar, velho. Tranquilo. Super tranquilinha. Deixa eu usar o negócio. Cadê meu bônus contra grandes? Deve chegar no bicho.
Essa luta eu não gosto. Pra fazer uma build de arco, a gente joga essa luta de verdade. Arma melee. Tá, pelo menos não agarrou, tomou a explosão. Oxe, como que me acertou, velho? Esse negócio é uma linha reta. Essa tempestade é muito roubada, velho. Vamos lá. O último cara que me ajudou, ele tava usando essa tornada aí. Olha o dano disso aí, velho. Ele subiu. Mano, tem que usar a build Dark Flame, velho. É feito pra isso. Olha, olha o dano. É ridículo essa magia desse bicho, velho. Não preciso nem fazer nada, ficar olhando. Eu não preciso chegar no bicho, tem. Quem foi o sorteado? Então, é justo, né? Magia de matar deuses dá dano em deuses, é justo. Minha lança, infelizmente, não tem Dark Flame, não tem nem encantamento pra isso. Então, onde eu conheço, pelo menos. Acabou-se tudo. Se tivesse encantamento de Dark Flame na arma, tava show de bola, mano. Mas só tem fogo normal. Fogo de fé e fogo de inteligência, aí. Tornar-se Lorde da Chama Frenética. Vocês estão prontos, amigos? Para o caos dominar? Peraí, deixa eu me salvar aqui. Agora eu pergunto de novo, vocês estão prontos, amigos? Para o caos dominar o mundo? Estão prontos? Porque agora eu me tornarei o Lorde da Chama Frenética. Morri. Game over. Obrigado por assistir, até a próxima. Valeu, falou. Tchau, tchau, gente. Foda, infarto, né? Quando você menos espera, no peito, velho. Tá, ficou até de queixo caído a marca. Não existe mais anel pristino. There is no light in the void, only death. Frase do Sauron aí, pra vocês.
Aí eu começo de Dark Souls 1, hein? Esse fogo aí desse jeito, eu começo de Dark Souls 1. Galadriel. O futuro é pica! O futuro é muito pica, amigos. Tá, esse final é muito legal, velho. Esse final é muito legal. É a Malenia que vai ficar aqui mexer o saco? Ela vai brigar comigo. Ela lembra que ela falou, não, quando você for lá, eu vou te descer passar um cacete. Já era o Elden Ring, já era? Não. Ela pegou o Elden Ring, que sobrou? É literalmente um anel agora? Caralho, eu criei um anel do Sauron mesmo, velho. Eu literalmente sou o Sauron. Lord of Frenzied Flame. Ou essa é a Irina? I will seek you as far as you may Ah, ela quer me travel. caçar. Olha lá, é a Malenia mesmo. Ô, louco, até abriu o Sharingan, velho. To deliver you what is yours. Caralho, ativou até o Sharingan, mano. Destined death. Tá porra, velho. Ô, esse final é muito foda, velho. Gostei demais do final, que pena que não tem como ir atrás dela agora, né? Muito bom, esse final aqui eu gostei. Vai se fuder, Marte, vai escrever os livros, caralho. É isso, né, gente?